aquele é tudo e nosso talento. Que já pego o teu evento, como fica parado. It's complicated, it always is. That's just the way it goes. Feels like I waited so long for this. I wonder if it shows. Danger girl, let me volunteer. I'm all bulletproof.
then the spotlights turn me on. Kid that face me, go on and chase me. Got a record for the love on those tapes. Yeah, it's no crime, gonna make you bite. I'm quick tonight. I raise the gun, I load a gun. That's all I need to break the body and I'm more. Let's go. Hey, it's now or never.
Talento, que já perco de evento, como fica parado, por antes isso é merda. Luta conta como participação e também como animação. E na clube, nosso talento não tem de atividade, cultura, arte e desporto. E também não também falha de saúde.